Olá, sou a graduanda Kellen Salles. Minha equipe é composta pelas graduandas Irani Branches e Luciana Falcão, e por nosso professor e orientador Igor Leite. Iremos abordar o tema desenvolvimento do CRM como ferramenta de crescimento e fidelização do cliente do shopping Felipe Dau. O crescimento da competitividade no mercado, devido às suas intensas expansões, tornou a busca do consumidor por produtos e serviços de qualidade indispensável no presente cenário. No atual panorama, vive-se em um mundo globalizado em que o mercado altamente dinâmico, com constantes transformações e avanços tecnológicos. Por isso, as empresas tendem a caminhar junto a mudanças que estão acontecendo. A partir do momento em que o ambiente se modifica, as empresas também se modificam, procurando sempre manter relacionamentos sólidos, lucrativos e duradouros com os clientes. Nesse contexto, o marketing potencializa todas as análises, planejamentos, as inserções e controles de programa que, cautelosamente formulados, têm em sua finalidade as compras e vendas, fazendo uso dessas ferramentas para alcançar o mercado pretendido, realizando seus objetivos iniciais mercadológicos. Dessa forma, compete aos gestores empresariais que possuem o objetivo de crescimento nesse setor trabalhar pela constante manutenção e aperfeiçoamento da qualidade dos seus produtos e serviços, com base no seu público-alvo de clientes, proporcionando alternativas quanto às necessidades e prioridades dos mesmos, utilizando-se de mecanismos estratégicos para que estes sejam atraídos e retidos por meio de satisfação. Segundo Lobo, 2019, a qualidade pode ser apresentada como a procura dos melhores rendimentos no âmbito de performance com os resultados sobre todas as etapas do processo produtivo, devendo ter como orientação a satisfação dos clientes para a superação de suas expectativas. Esses aspectos compreendem todas as atividades de uma organização. Sou a graduanda Luciana Falcão e vou dar continuidade. Objetivos geral. O objetivo geral do presente trabalho é desenvolver o CRM como ferramenta de crescimento e fidelização do cliente do Shopping Felipe Dau. Específicos: descrever os conceitos de marketing, apresentar a relevância do marketing de relacionamento, recomendar uma estratégia de fidelização de cliente através de metodologia e ferramentas de qualidade. O Shopping Felipe Dau foi inaugurado em dezembro de 2017, com o objetivo de abrigar centenas de lojas de microempreendedores, ex-camelôs que deixam as vias do centro histórico da cidade. O local oferece aos seus clientes, além das lojas, o T4 oferecerá ainda uma série de serviços, como o posto do Cine Manaus, pronto atendimento ao Cidadão Parque Municipal, Manaus Atende e posto do Cadastro Único. O projeto conta ao seu procedimento tratará de um estudo de caso no Shopping Felipe Dau, onde será apresentado através de metodologias e ferramentas da qualidade, uma proposta de solução para o problema identificado. Além do estudo com a base na literatura referente ao assunto, foi realizada uma coleta dos dados da empresa de acordo com o COSH, permitindo observar um determinado local ou situação, observando uma realidade e, se necessário, buscando soluções para um problema específico, observando os fatores e fenômenos de acordo com o que ocorre na realidade, coletando os dados referentes aos fatos e realizando interpretação dos dados com base na estrutura da fundamentação teórica consistente, objetivando compreender e explicar o problema pesquisado. Será realizada uma entrevista semi-estruturada com os microempreendedores do local, para entender o funcionamento do shopping, verificar quem são os principais responsáveis pelo marketing e descobrir como funciona o marketing e gestão de relacionamento com os clientes. A entrevista foi realizada a diversos empreendedores do local. De acordo com Vieira, a entrevista semi-estruturada, onde é um encontro entre duas ou mais pessoas, a fim de coleta de informações de um determinado tema. É um procedimento de investigação utilizado para a coleta de dados de um diagnóstico ou para tratamento de um problema social.
Como solução do problema do presente estudo, é necessário implantar ações de marketing. No entanto, a organização precisará desenvolver um trabalho para estruturar seus processos em seu negócio, podendo tornar-se um catalisador e agente de mudanças. Eu sou a graduanda Irani Branches e vou falar sobre resultados de discussão. Montamos essa tabela conforme os dados coletados. A matriz SWOT, ela serve para fazer análise ambiental e identificar as forças, fraquezas, oportunidades e ameaças. Nas forças, são os preços acessíveis e facilidade de pagamento. Nas fraquezas, falta de divulgação, falta de mão de obra qualificada, pouco investimento e falta de estratégia em relação aos 4 P's. Nas oportunidades, expansão no marketing, políticas e valores. E nas ameaças, concorrência de grande porte e crise econômica. Através desses dados, montamos a matriz GUT. Mas antes, vamos ver o gráfico. Em relação ao gráfico, ele mostra antes da pandemia, no ano de 2019, onde eram ocupadas 430 lojas no total. E teve perda gradativa durante o início do ano de 2020, no isolamento social. E atualmente, o shopping registrou perca de 20% dos lojistas, pois muitos empreendedores não voltaram às atividades devido à perda de capital. A matriz GUT prioriza e usa o termo GUT, que faz referência à gravidade, urgência e tendência. Priorizamos como gravidade a falta de divulgação, como urgência, falta de pessoas qualificadas em marketing, e tendência, a falta de estratégia em relação aos 4 P's. O diagrama de Ishikawa, também é conhecido como espinha de peixe, é uma ferramenta de grande relevância para os processos produtivos, onde concluiu-se que os responsáveis pela falta de estratégia em marketing são a falta de divulgação. Planejamento da proposta de solução. Utilizamos o 5W2H, é um checklist e tem o propósito de realizar um plano de ação, é representada por 7 perguntas. O que, quem, onde, como, quando, porquê e quanto. Depois de encontradas as causas raízes do problema analisado, foi elaborado um plano de ação para isolar o problema. Esses ficaram nos primeiros lugares. O quê? Contratação de consultoria de marketing. Quem? Gestor operacional. Onde? Administração do shopping. Como? Reunião informal com a empresa escolhida para o projeto. Quando? 2/1/2021 a 7/1/2021. Por quê? Identificar soluções para implementar marketing digital. Quanto? 5 mil. Em segundo lugar, ficou a implantação do CRM. Quem? O gestor operacional. Onde? Setor de marketing. Como? Inserção da empresa no sistema de gestão de relacionamento. Quando? 22/1/2021 a 30/1/2021. Por quê? Desenvolver fidelização do cliente. Quanto? 2 mil. Em terceiro lugar, ficou os relatórios mensais e comércio e-commerce. Quem? Gestor de marketing. Onde? No Shopping Felipe Dal. Como? Implementar módulo de plataforma digital. Quando? 31/1/2021. Por quê? Identificar a tendência e participação no mercado. Quanto? 500. Enfim, chegamos às considerações finais. A presente pesquisa teve como principal objetivo desenvolver uma maior visibilidade no mercado manauara para o Shopping Felipe Dal, fazendo através das redes sociais um mecanismo para atrair uma maior quantidade de consumidores e assim contribuindo efetivamente para a fidelização dos clientes. Referência. Aqui são as referências onde foram pesquisados o nosso trabalho, em livros, sites e revistas da internet. Em destaque ao estudo aqui apresentado, finaliza-se que a pesquisa é de suma importância para não só para a comunidade acadêmica, como também para a sociedade nos dias atuais.
Então, fica aqui meu muito obrigado e